E aí, gente, como é que vocês estão? No vídeo de hoje eu trouxe mais um vídeo de Spa Day, que é um vídeo que eu amo gravar e que vocês também gostam de assistir, então eu resolvi trazer outro. A primeira coisa que eu fiz foi começar a pegar os produtos que eu ia usar e foram todos esses aí, mas alguns eu usei também, só que tava no banheiro, então eu acabei não mostrando. E eu fui lavar o meu cabelo. Primeiro eu enxaguei uma umectação que eu tinha feito no dia anterior de um mix de óleos. E aí em seguida eu fui para o shampoo e passei duas vezes no couro cabeludo pra ficar bem limpo. Esse shampoo que eu uso não é específico pra cabelo cacheado, inclusive eu peguei ele da minha mãe, que tem cabelo alisado, mas eu testei ele no meu cabelo e ficou muito bom. O cheiro dele é muito bom também. E aí eu tô usando ele de vez em quando agora. Depois de passar o shampoo, como eu passei duas vezes, o cabelo ficou, tipo, bem seco. Só que aí eu vim testar um truque que eu vi no TikTok e eu já tinha usado também uma vez só. E aí eu quis usar de novo, que é usar reparador de pontas antes da máscara de hidratação. A minha etapa favorita é a etapa de nutrição, então eu resolvi fazer nesse dia. Essa máscara também é de nutrição da Dabelle. Eu gosto muito dela, desmaia o cabelo e deixa muito brilhoso. Aí eu peguei e amarrei o cabelo pra esperar o tempo que a máscara pediu, que foi 5 minutos pra deixar agindo. E aí, enquanto eu esperava o tempo da hidratação, eu fui passar esse sabonete da Natura e aproveitei e depilei também os braços. Eu tô evitando descolorir os pelos ou fazer qualquer coisa que agrida a pele, porque eu tive alergia. Até minha pele se recuperar, eu vou ficar usando o Gillette mesmo. Já fui enxaguando o cabelo e, como vocês podem ver, o cabelo ficou muito desmaiado. E eu não sei se dá pra ver, mas eu achei que ele ficou bem brilhoso. E em seguida fui finalizar com o condicionador da mesma linha. O condicionador eu esperei também 2 minutos pra ele ficar agindo. E aí eu fui lavar meu rosto pra começar a fazer esfoliação. Eu uso esse esfoliante da Mary Kay e eu acho ele muito bom porque ele é bem fininho, parece uma areinha. E eu sinto que não danifica o rosto, a pele, enfim, fica muito bom. E aí eu fui massageando por alguns segundinhos e depois eu fui enxaguar tanto o meu rosto como o meu cabelo, que eu fui enxaguar o condicionador. E logo em seguida eu peguei esse gel de limpeza, ele é da Principia e eu tô usando ele há mais ou menos um mês. E esse gel é perfeito. Eu acabei colocando um pouco demais porque eu uso um pump pra limpar o rosto e eu acabei colocando 2, então ficou bastante sabão. Realmente eu só uso um mesmo e dá pro rosto inteiro, só que dessa vez acabei exagerando um pouco. E aí eu fui massageando meu rosto por alguns segundinhos também. E eu usei essa toalha, eu só usei ela porque tava limpa. É sempre bom, se você for usar alguma toalha no rosto, usar uma toalha limpa pra não ir nenhuma bactéria. Coloquei meu pijama e aí eu já fui separar os produtos que eu ia usar pra finalizar o meu cabelo, que são esses aí. Essa escova eu comprei lá na Shein, ela é muito, muito boa. Falando em produtos, como eu tô mostrando vários pra vocês, eu sempre deixo o link dos produtos que eu uso aqui na descrição. E a coisa que eu mais faço é comprar produto online, tanto maquiagem como qualquer coisa, porque sempre tem algum desconto, eu consigo economizar um pouco comprando as coisas pela internet. E uma coisa que eu tô usando agora, que tá me ajudando demais, me dando desconto enorme, é um site chamado Cuponomia. Nesse site tem muito cupom de desconto disponíveis pra várias lojas e também tem uma coisa maravilhosa chamada cashback, que é quando você faz uma compra e recebe uma parte do seu dinheiro de volta, e isso é simplesmente maravilhoso. Eu já indiquei em alguns vídeos aqui do canal e lá no meu Instagram também, porque é um site que realmente eu confio, eu já testei e dá super certo, então eu tô divulgando pra vocês. Pra vocês também conseguirem cashback quando for fazer alguma comprinha online, eu vou deixar o link aqui na descrição do Cuponomia. E por esse meu link você já vai ganhar R$5 no seu extrato do Cuponomia. Além de conseguir desconto, cashback, ainda vai ganhar esses R$5. Então essa foi minha indicação pra vocês. Pra quem gosta de fazer compras online, você vai amar esse aplicativo. Voltando a atualizar vocês sobre o vídeo, eu tô finalizando meu cabelo. Minha finalização é, tipo, muito simples, simplesmente fitagem no cabelo todo, menos na franja, que eu faço alguns dedolis, e aí depois eu vou dando uma amassada. Eu geralmente não faço isso porque meu cabelo encolhe, mas nesse dia eu decidi fazer. Aí eu peguei o meu gel cola e minha escova de dente velha, tá, gente? E aí eu fui fazendo meu baby hair. Eu não sei fazer direito, eu só faço isso pra não ficar os cabelinhos pra cima na minha cara. Iniciando a parte de cuidados com o rosto, meu skincare, eu fui aplicar essa máscara. Eu não aplico ela muito frequentemente, mas o meu nariz estava cheio de cravo. Eu achei que não ia funcionar, mas deu super certo, saiu vários cravinhos. Claro que ficou alguns, mas foram bem poucos. E aí eu fui pegar minha água micelar pra dar uma limpeza mais no rosto. O gel de limpeza da Principia é simplesmente maravilhoso. Eu passei ele, depois passei água micelar
e saiu pouquíssima sujeira do algodão que eu tava usando e eu fiquei chocada. Aqui eu vim mostrar meus recebidos que eu recebi lá da Principia. Eu tenho cupom de desconto e vai estar aparecendo aí na tela. Também vou deixar na descrição do vídeo junto com o link. Eles me mandaram niacinamida e também um sérum de vitamina C. E, gente, esses dois são incríveis. Eu nunca fui uma pessoa de investir muito em skincare, então eu só usava qualquer produto mesmo e não ligava. Mas depois que eu testei os produtos a princípio, eu mudei totalmente minha opinião. Muda muito a pele. Claro que tem vezes que minha pele fica mais agitada, como tava nesse dia, que tava prestes no meu período menstrual, então isso é bem comum de acontecer. Mas no modo geral, no mês, assim, minha pele melhorou muito depois que eu comecei a usar. Eu usei a niacinamida, que ajuda muito a controlar a oleosidade da pele, previne o envelhecimento precoce e, assim, muitas outras vantagens que eu não vou conseguir listar todas aqui pra vocês agora. E a vitamina C, acho que todo mundo conhece, que também previne o envelhecimento precoce da pele, dá muita hidratação e previne rugas e linhas de expressão. Mostrei pra vocês que o meu cabelo, ele tava já uns 80% seco e ficou incrível, juro. Logo em seguida, eu decidi fazer minhas unhas. Eu não sei fazer direito, eu faço o básico do básico. E nesse dia, eu resolvi não fazer a cutilagem, só resolvi lixar mesmo, hidratar e passar esmalte nelas. Eu uso essa base aí pra fortalecer minhas unhas. Como vocês podem ver, várias unhas quebrou por causa de ansiedade, então eu tô começando a cuidar mais delas pra não quebrar tão facilmente. E essa base aí, ela é muito boa. Eu sempre que vou fazer a unha, coloco alguma coisa pra assistir. Eu comecei assistindo Gossip Girl e depois eu fui até pro YouTube assistir outras coisas. E às vezes eu faço isso pra maratonar série. Às vezes eu assisto 5 episódios fazendo a unha. O que eu fiz nesse dia na minha unha não foi algo tão difícil assim. Eu só passei um rosinha por debaixo. Depois eu tentei fazer francesinhas com a técnica que eu vi, que é com a esponjinha. Coloca dentro de um plástico e aí pressiona sobre as unhas pra tentar fazer. Confesso que não ficou muito bonito porque foi a minha primeira vez tentando. Mas enfim, eu vou deixar vocês vendo aí pra ver como é que eu fiz. O resultado ficou assim, não foi dos melhores, acho que de longe fica bonitinho. E aí o meu cabelo totalmente seco ficou assim. Depois disso eu fui dormir e eu acabei não colocando touca nem nada, então eu só fiz um coque e fui dormir e amanheceu com o cabelo assim. No outro dia, era um dia de domingo, então ia ter almoço em família, e eu resolvi fazer uma maquiagem simples. Coloquei minha playlist do Justin Bieber e fui fazendo minha maquiagem. É uma maquiagem bem simples. Eu usei esse sérum da Mary Kay, que eu uso antes da maquiagem. Essa base hidratante da Shiglan. Vocês vão ver que nesse vídeo, não só nesse vídeo, mas em quase todos os vídeos aqui do canal, a maquiagem que eu uso é tudo da Shiglan, porque eu tenho parceria com eles, então eu recebo muita maquiagem. E quase eu não uso make nacional, mas eu quero muito testar. Então se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo de testando make nacional, que eu tô pretendendo comprar. Inclusive eu falei pra vocês da Cuponomia, com certeza eu vou usar o site pra quando eu for fazer essas comprinhas, porque eu quero comprar, assim, bastante coisa e quero economizar, né, ganhar o meu dinheirinho de volta. E as lojas que eu quero comprar maquiagem, que é na Amazon e lá na Sephora, eles têm parceria, então eu vou conseguir o meu cashback. Aí eu tô passando o meu iluminador, também é da Shiglan, ele é muito, muito lindo. E aí eu fui passar o meu pó, eu recebi vários desses e eu amei, é 2 em 1, em cima é tipo um pó translúcido e embaixo é um pó solto normal. E o que eu vim testar aqui com vocês no YouTube, que eu já testei no TikTok, são essas duas coisas. Essa é a máscara de cílios da Shiglan, tem duas pontas, uma é pra alongar e a outra é pra encher os cílios, e esse segundo produto aí é tipo um demaquilante. Essa máscara de cílios, ela é a prova d'água, então você pode coçar o olho quanto for, tomar banho que não vai sair. Então pra tirar ela, eu uso esse demaquilante que é da Shiglan, e o resultado dessa máscara eu passei bem pouquinho porque era de dia, né, e já ficou assim. Mas de noite, com certeza, quando eu for usar essa máscara, eu vou aplicar mais e o resultado é surreal. Eu já vi várias resenhas lá no TikTok e ela é muito boa. Aí eu fui fazer o meu lip combo, que eu já ensinei aqui no canal. Contorno a boca com um marronzinho e depois eu passo esse blush da Shiglan. E aí eu fui me perfumar,
Fui refazer o meu baby hair, porque como eu tinha dormido, ele tinha desmanchado, e assim ficou a make. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem que eu traga mais, deixa aí nos comentários. Um beijo. E, gente, olha a minha unha. Na luz do dia ela ficou bem mais bonitinha. Tchau.